Forte tempestade registrada entre a tarde e noite deste sábado em Sorocaba, São Paulo. Diversos relâmpagos seguidos de trovões ecoavam pelos céus da cidade, deixando moradores atônitos. As rajadas de vento também foram bem fortes, chegando a 70 km por hora. Junto com a forte chuva com vento, veio também a ocorrência de granizo de porte pequeno, em diversas partes da região. Pouco antes do começo da noite, nuvens escuras já estavam se arrumando para cair a forte tempestade. Logo depois veio a tormenta com a forte chuva e vento.